Olá, meus irmãos, que a paz do Senhor Jesus seja com todos. Vou deixar aqui com vocês uma dica sobre como compreender melhor as passagens bíblicas, mesmo que você já conheça, já tenha lido diversas vezes a toda a Bíblia. Então, fica aqui hoje uma dica para que você possa melhorar o seu entendimento sobre as coisas que você já conhece. Eu vou usar três textos bíblicos aqui, três passagens diferentes, para que nós possamos então ilustrar o que eu vou dizer. A primeira está no livro de Juízes, diz respeito à chegada de um anjo que se apresentou a Manoá e a sua esposa para anunciar, para profetizar sobre o nascimento de Sansão. Diz aqui o texto: quando a chama do altar subiu ao céu, o anjo subiu na chama. Vendo isso, Manoá e sua mulher prostraram-se rosto em terra. Então, nós temos aqui, isso final, o anjo já tinha dado toda a instrução ao casal, e ele sobe, Manoá vai oferecer um sacrifício, sobe naquela chama, naquela fumaça, o anjo sobe aos céus. Bom, a impressão que muitas pessoas podem ter, inclusive eu já tive essa impressão, todas as vezes que se falava a palavra anjo, imaginava um ser com asas, né? Porque essa era uma imagem que eu já trazia desde da minha convivência na Igreja Católica, com os anjos, com essas representações, e o anjo para mim então tinha asas. Então, quando eu lia anjo na Bíblia, eu sempre imaginava um ser com asas, às vezes até um ser imaterial, alguma coisa assim mais espiritual do que palpável. Mas então aqui, olha só, tem até uma representaçãozinha de alguém que fez uma representação daquilo que estava nessa passagem que nós acabamos de ler. Temos aqui então um anjo subindo na fumaça com asas, Manoá e a sua esposa. Agora vamos voltar ao texto um pouquinho antes para ver então as características deste anjo. Manoá disse ao anjo do Senhor: gostaríamos que ficasse conosco. Queremos oferecer-te um cabrito. Ou seja, Manoá, ele olhava para o anjo e para ele parecia uma pessoa comum, tanto que ele oferece uma refeição. O anjo do Senhor respondeu: se eu ficar, não comerei nada, mas se você preparar um holocausto, ofereça-o ao Senhor. Manoá não sabia que ele era um anjo do Senhor, ou seja, era uma figura comum. Ele parecia ali aos olhos dele uma pessoa com carne, com osso, que se alimentava, e ele não conseguiu perceber que se tratava de um anjo do Senhor. Então, aqui um texto onde a figura do anjo ele pode ser diferente daquilo que nós já temos previamente formado em nossa mente. Muito bem, só um exemplo. Outra passagem é de Ana. Ana, quando ela chora aos pés do Senhor, ali no templo, pedindo um filho, ela diz que irá então entregá-lo, se ela tiver aquele filho, ela entregaria ao Senhor. Enfim, a passagem todos já conhecem bem. Agora vamos ao texto. Então Ana se levantou depois que comeram e beberam em Siló, e Eli, sacerdote, estava sentado numa cadeira junto a um pilar do templo do Senhor. Então, o momento em que ela estava chorando ali por um filho, e Eli se aproxima para conversar com Ana. Bom, o texto nós já conhecemos. Vamos ler agora mais um texto dessa mesma passagem, quando Ana, então, ela vai levar Samuel para entregar ali na casa do Senhor. Diz aqui o texto, 1 Samuel 1:24. Depois de desmamá-lo, levou o menino ainda pequeno à casa do Senhor em Siló, com um novilho de 3 anos de idade, uma arroba de farinha e uma vasilha de couro cheia de vinho. Bom, o que acontecia comigo era o seguinte: quando eu li esse texto, a imagem que me vinha à mente é a imagem do templo de Salomão. Mas, ora, não podia ser o templo de Salomão? Vejo até a figura aqui, mostra aqui um templo de tijolos, né, de pedras, com piso, parece um piso de pedras. A pessoa representou aqui aquela passagem assim, e era o que vinha à minha mente. Quando se falava em templo, eu logo ligava aquilo ao templo de Salomão, que ficava em Jerusalém. Agora, esse templo aqui que o texto se refere, vamos ver bem aqui, ó. Então Ana se levantou depois que comeram e beberam em Siló,
em Siló. Ora, o templo nem era em Jerusalém, isso aqui era o tabernáculo que estava fixado em Siló. Então, embora a imagem que venha de uma coisa, de um texto que você conhece, e somente se nós observarmos, pararmos, tirarmos da nossa mente tudo aquilo que já estava formado, nós poderemos perceber. Então, aqui, ó, quando falou em Siló, bom, não foi em Jerusalém. E também é muito fácil de nós percebermos, porque Samuel, ele é bem antes de Davi, né? E bem antes de Salomão, quem foi aquele que edificou o seu templo ali em Jerusalém, o templo do Senhor em Jerusalém. Bom, mais uma passagenzinha para nós avaliarmos. Aqui uma muito conhecida é o nascimento de Jesus. Eu vou ler o texto aqui que está em Mateus, no capítulo 2, verso 1 e os versos 9 a 11. Diz assim: depois que Jesus nasceu em Belém, na Judéia, nos dias do rei Herodes, magos vindo do Oriente chegaram a Jerusalém. Depois de ouvirem o rei, eles seguiram seu caminho e a estrela que tinham visto no Oriente foi adiante deles, até que finalmente parou sobre o lugar onde estava o menino. Ao entrarem na casa, viram o menino com Maria, sua mãe, prostrando-se, o adoraram. Então abriram seus tesouros e lhe deram presentes, ouro, incenso e mirra. Quando você lê essa passagem, já vem logo aquela imagem do presépio, aquela imagem conhecida. Como era mais ou menos? Aqui nessa figura aqui dá para a gente ter uma ideia, né? Temos aqui a manjedoura, temos aqui a estrebaria com os animaizinhos, ali três reis magos. Esta é a imagem que vem à sua mente quando você lê esse texto. E por conta disso, você lê o texto e não percebe algumas coisas interessantes aqui. A primeira delas é o seguinte: bom, não se sabe o número de magos. Aqui diz o seguinte, ó: nos dias do rei Herodes, magos vindos do Oriente. Então não dá o um número, podiam ser 3, 10, 20, podia ser uma comitiva de magos. Bom, mas eram três presentes. Mas isso não significa que eram três reis magos, que cada um presente se referia ao que um mago levava. O que nós sabemos é o seguinte: um mago podia ter levado ouro, incenso, o outro podia ter levado incenso e mirra, mas nós não sabemos efetivamente o número de magos que vieram naquela comitiva. E a outra coisa interessante também é que é o seguinte: Jesus não estava mais em uma estrebaria, e outras pessoas dizem que era num salão, né, de uma casa, enfim, mas o fato é que é o seguinte: Jesus não estava nessa ocasião onde os magos apareceram, não estava numa estrebaria, ele já estava numa casa e já não era mais um recém-nascido. Tanto é que, pela informação passada ao rei Herodes, por meio dos magos, o rei Herodes manda então matar as crianças de 2 anos para baixo. Por quê? Porque esta seria então a idade aproximada desde ali a profecia, desde aquela referência que os magos tinham. Então mandou matar as crianças de 2 anos para baixo. Jesus provavelmente tinha mais, já com certeza ele já tinha mais de 1 ano de idade, perto de 2 anos de idade, e por isso, então, aqui aquela imagenzinha do presépio, ela fica na nossa mente, mas ela ajuda a que possamos ler o texto e colocar coisas que não estão no texto e também tirar coisas que deveriam estar nele. Bom, exatamente por isso é o conselho. Quando nós formos ler a Bíblia, ouvir também alguma explicação sobre algum texto, nós precisamos afastar os nossos conceitos e preconceitos. Os nossos preconceitos, eles podem ser inclusive acerca da pessoa que está falando. Eu não gosto dessa pessoa, então, na verdade, o que ele falar para mim eu já não aceito. Então, o preconceito vai te prejudicar. Talvez a historinha que você já tenha previamente formada na sua cabeça, a doutrina que você já recebeu, já construiu, e ela vai prejudicar você entender o texto. Quando você for ler o texto, afaste os seus preconceitos, as histórias formadas, as imagens formadas, afaste tudo. Eu sempre sugiro às pessoas que ficaram muito tempo vivendo uma determinada doutrina de uma igreja, sem a possibilidade de pensar diferente, sem a possibilidade de examinar coisas diferentes, que eles façam o seguinte: eles comecem a reler a Bíblia, ler toda a Bíblia, mas afastando tudo aquilo que eles aprenderam. Não porque as coisas possam não ser boas, muitas vezes são, né? Mas para que a sua mente esteja livre para entender o texto, para tirar o que ali está e para observar e não colocar o que não está no texto. Isso é essencial. E por conta disso, eu vou, nos próximos vídeos, vou falar um pouquinho sobre coisas
que de repente, se você tiver conceitos e preconceitos, você pula o texto, você não olha o texto, você não valoriza o texto, você despreza o texto. E são tantas coisas interessantes para nós aprendermos a palavra de Deus, e precisamos aprender com a mente livre, com a mente tranquila, sem conceitos e preconceitos, como eu disse aqui. Tem tantas coisas que nós podemos avaliar, e algumas coisas eu já até comecei a fazer alguns vídeos sobre o dízimo. Se você já tiver um conceito formado, você não entende, você lê o texto e você acaba trazendo para o texto a sua experiência, e a sua experiência prejudica a leitura, inclusive do literal, daquilo que está claramente posto e colocado na palavra de Deus. Com certeza, sobre todas essas coisas, você já tem um conceito formado e, quem sabe, uma doutrina já estabelecida. E o desafio aqui é nós lermos a Bíblia e procurarmos estas informações, ler estas informações quando nós a encontrarmos, sem trazer já o conceito. Porque se o conceito já vem junto, você praticamente que pula aquela passagem e ela passa a deixar vazios e, quem sabe, distorções sobre o seu entendimento. Então, a minha dica aqui é exatamente essa. Vamos ler a Bíblia, afastando conceitos e preconceitos, deixando que o texto fale, deixando que aquelas pessoas também que forem explicar, que elas expliquem. E você ouça sem os seus conceitos e preconceitos, procure ver e enxergar o que está escrito ali, e depois você faz então a sua avaliação. Com certeza, isso vai ser muito instrutivo e você vai perceber que tem coisas que estão escritas e você não percebe, e outras coisas que não estão escritas e eventualmente você inclui ali. É isso aí, essa é uma dica que eu queria deixar para vocês para a próxima vez que for ler a Bíblia ou fazer algum estudo da palavra de Deus. É isso aí, ficamos por aqui. Nós nos encontramos num próximo vídeo. Até a próxima oportunidade.